Mano, eu tenho certeza absoluta que eu serei muito criticado por esse vídeo. Muito criticado mesmo, porque o maior problema aí do ser humano, né? Não de todos, de alguns, é não ficar feliz, pelo contrário, ficar bravo, revoltado, com inveja que seja, pela conquista do outro, né? Então, mano, sabe como eu vou saber se você é uma pessoa que, tipo, me agrada ou não? Se bem que isso não importa, né? Só importa pra mim, enfim. É muito simples, mano. Eu só vou ver se você, tipo, fica feliz ou não. Se o seu amigo, por exemplo, conquista algo. Eu fico feliz, mano. Se algum amigo meu conquista algo muito grande, independente se eu tenho aquilo ou não, ou se eu quero aquilo ou não, ainda não tenho, mano, foda-se. Se ele conquistou, eu vou ficar feliz por ele. Eu vou correr atrás do meu sem ter que prejudicar ninguém. Eu sei que esse vídeo vai mal, porque muitos de vocês ficam revoltados aí, né? Com a conquista dos outros. E muitos também não entendem o que aconteceu no passado, né? Hoje é muito simples, eu aqui no YouTube, cheio de skin, com amigos youtubers e tudo mais. Bem, no começo do ano, eu dei uma faca pro João Caetano. Era uma Talon Rubi, acho que de 14 mil reais, 17 mil reais. E vocês se revoltaram, porque era muito fácil, né? Ver, pô, o cachorro dando uma faca pro João Caetano, que aparenta ser um cara bem de vida, um cara com grana e tudo mais. Só que ninguém vê o que ele fez pra mim no passado, tá ligado? 5 anos atrás, como que eram nossas vidas? O que ele gravava? O que eu gravava? Como que a gente se ajudava, né? Vocês não sabem se ele me ajudou alguma vez. Aí, cachorro, mas você também poderia pegar, né? Dar uma faca mais simples e pegar aquela faca e, sei lá, dividir em sorteios e tudo mais. Vocês sabem também quantas skins, na real, né? Quanto dinheiro em skins sorteio por mês? Não, vocês não sabem, né? É muita grana, eu te garanto que é mais de 17 mil reais. É, rapaziada, acabou o cupom DOG30, DOG31, 32, acabou tudo, acabou. Porque agora é só o cupom DOG, parceiro, sem limite de uso. Ou seja, você pode utilizar o cupom DOG, tudo maiúsculo, quantas vezes quiser, depositando por cartão de crédito, boleto, skins e outros meios. E o único problema é que não dá mais 25% de bônus, né? Aí eu fico chateado. Mentira, chateado caramba, mano. Ele dá 35% de bônus, 10% a mais aí, de graça. Então, depositando 100 dólares, por exemplo, você vai ganhar 35 dólares de graça, que dá pra abrir caixa pra caramba. Utilizem o cupom DOG e já comecem profitando, além de participarem dos sorteios que vem por aí. E agora vai ser só o sorteio da hora, parceiro. Muita gente me pergunta se é possível ganhar skins de forma 100% gratuita. E eu digo que sim. Basta assistir a livestream do John Peter e farmar seus Petersons. Petersons nada mais é do que coins que você pode utilizar para comprar skins na lojinha na live do John. A loja é recheada de skins maravilhosas, segue a cal do cachorro. Além disso, você pode farmar coins 24 horas por dia, apostar seus Petersons na própria live, retirar skins por um preço justo. E é por isso que eu tô dando essa cal para vocês, rapaziada. John Peter TV, link na descrição. Não perde essa oportunidade. Enfim, hoje é um vídeo aí, mano, que eu vou estar realizando um sonho de amigo das antigas. Que, mano, quando não era ninguém na internet, quando não tinha público, na verdade até tinha um público, né? Mas era um público muito inferior, de outro ramo na época do Minecraft. Eu não ganhava nada. Fato é que eu não ganhava nada, eu tava ali seguindo meu sonho. E, mano, quem me apoiava, né? Quem me apoiou, inclusive, financeiramente naquela época, foi esse cara. Hoje ele tá aí, mano, com um canal de CS. Ele começou a jogar CS. Ele já joga CS há um bom tempo, pra falar a verdade. O canal é mais recente. Enfim, eu sei que ele joga CS e eu sei que ele tem um sonho: AWP Gunner. O problema? A mais barata custa tipo 8 mil reais, eu acho. Só que eu tenho condições e hoje eu vou realizar o sonho do cara. E eu tô bem ansioso. Eu vou explicar também o porquê de uma WP Gangler. A história é simples. Lá pro final do ano passado ele me chamou falando que queria criar um canal de CS e tudo mais, né? Que ele mora nos Estados Unidos e lá a vida dele não tava tão fácil. E que ele queria criar um canal de CS, primeiro porque ele, mano, gosta muito de CS. Ele tava acompanhando meu trabalho. E não sei, né? Talvez ali em algum momento aquilo ajudasse ele financeiramente. E aí eu lembro de um dia, mano, que eu fiquei com muita dó, cara. Eu fiquei com muita dó. Que a gente tava conversando, né? Sobre skins e tudo mais. Ele não manjava muito sobre skins, então eu tava dando bala pra ele. Aí ele viu a Gunner. Ele viu a Gunner, acho que no Twitter. Sério, que skin top, quanto que é? Eu vou ir atrás. Aí eu falei, mano, que tipo, uma Factory New na época tava uns 15 mil. Mano, ele broxou totalmente. Sabe quando você vê que o cara, tipo, vê um bagulho, quer muito, aí quando ele vê o preço, ele, tipo, nem cria esperança de um dia ter, porque na teoria é surreal você alcançar algo daquele valor, né? Ainda mais o cara que tava passando por uma dificuldade financeira. Então, foi isso que aconteceu. Eu fiquei com muita dó, mano. Eu fiquei com muita dó. Eu falei, mano, um dia, se eu tiver condições, eu vou dar uma Gunner pra ele, porque, mano, o cara me ajudou muito. Pra quem não sabe como que ele me ajudou, eu vou falar, não tem por que não falar. Antigamente eu era youtuber de Minecraft, eu não ganhava nada fazendo vídeos.
E ele tinha um servidor de Minecraft muito grande junto com os Niggles, né? O Neox e o Eagle, primos, enfim, vocês conhecem. Tô falando do Felipão, né? Não falei nem de que eu tô falando, tô falando do Felipão, rapaziada. O Felipão é antigamente conhecido como Noob Plays. Ele me ajudava muito nessa época porque ele tinha um servidor gigante. E ele, junto com o Neox e o Eagle, me colocaram ali em um cargo no servidor. E, mano, eu fazia muita besteira, tá ligado? Eu não era o melhor funcionário, né? E mesmo assim, os caras, mano, me ajudaram bastante. E tipo assim, qual que é o sentido aqui? Naquela época eu não ganhava nada com o YouTube. Porém, eu tava focado. Se não fosse aquele servidor, eu não ia poder pegar, tipo, nem 100 reais que seja e falar, oh, mãe, calma, eu tô conseguindo alguma coisa, vai dar certo um dia. Então, talvez se não fosse aquela grana, que era pouca, mas me ajudava, tá ligado? Já, tipo, deixava mostrar ali pros meus pais que sim, eu tinha um futuro, que tinha como ganhar dinheiro com a internet. Se não fosse aquilo, talvez eu não estaria aqui hoje gravando esse vídeo. Talvez eu estaria aí seguindo outra profissão, tá ligado? Hoje, talvez eu não poderia dar tudo que eu dou pra minha família. Então, mano, esse é um vídeo muito especial. Vocês sabem que eu já dei uma faca Talon Rubi pro João Caetano, porque a nossa história, mano, é muito linda, tá ligado? Eu já dei também a WP Medusa, que é o sonho do Biel. Simplesmente pra motivá-lo, né? Ele tava com... beirando ali a depressão, tá ligado? Precisando por uns problemas. Agora eu vou dar essa WP Gangner pro Felipão. Ele não sabe de nada. Eu vou, mano, chamar ele aqui. Vou ligar, vou tentar dar uma enrolada. E, mano, eu espero que a reação seja muito louca. Pra quem não sabe, eu vou dar uma WP Gangner. Battle Scare é Battle Scare, mas é uma Gangner, rapaziada. De mais ou menos 8 mil reais. Rapaziada, vamos lá. Importante também falar que eu tô ajudando ele hoje com isso porque eu posso, tá ligado? Mas eu gasto muito mais com sorteios, tá ligado? Eu gasto muito mais investindo aqui no canal. Então, mano, isso é um presente que eu tô dando pra um amigo que eu poderia deixar em off, mas eu quero mostrar pra vocês. Pra vocês, primeiramente, aprenderem a ficar felizes pela conquista do outro, tá ligado? Esse é o passo mais importante também, mano, pra vocês nunca desistirem do seu sonho. É uma frase que eu sempre repito em diversas oportunidades, né, com exemplos diferentes, mas nunca imaginei que eu teria uma Gangler, né? Nunca imaginei que eu teria uma WP desse valor. Quem dirá pra, né, dar pra um amigo aí, pra presentear um amigo que falou que brotou no TeamSpeak. Vamos lá colar, tô ansioso pra caramba, mano. Tio, vocês não sabem o quanto eu me segurei pra não falar que eu ia dar essa WP pra ele, tá ligado? No tempo que tava no meu envio. O bagulho foi osso. Deixa eu entrar aqui no TeamSpeak. My shows, Deus, maluco aqui tudo. Alô? Felipão? Alô? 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 É esse MR de CS, galera. Pô, o maluco tá, não vou esperar, então. Alô? Pô, tá 5 minutos aqui, o Felipão sumiu. Aí, tio, já se passaram 15 minutos. Cola aí, Felipão. Pressando, cara. Tô ansioso. Acontece. Agora, irmão. Tô entrando agora, me dá 2 minutinhos. Mais 2. Vamos pra 30. Mais 5 minutinhos, rapidão. Só porque pediram minha ajuda aqui pra terminar de gravar um vídeo do Mikael. Já vou entrar aí, rapidão. Aí, tá tirando. Vou parar de gravar, senão a bateria vai lotar, galera. Tá me ouvindo? Alô, alô, alô? Alô, tô. Tá me ouvindo? Vocês? Tô. Como você tá, irmão? Tudo bem. E aí, irmão? Como é que tá as pequenininhas? Tá bem? Tudo bem, graças a Deus. E o canal? Tamo indo, irmão. Comecei a postar vídeo diário agora, na luta. É difícil, mas... É duro, tamo é duro. Aí, é o público aos pouquinhos crescendo e... Mas é normal. Logo você tá postando 2 aí, safe do safe. Graças a Deus. Felipão. Fala, irmão. Vou te avisar desde então. Tô gravando aqui, tá? Eu vou te explicar já. Fica tranquilo. Tá gravando o quê? Tá gravando um vídeo? Tô gravando um vídeo. É... Quer aqui a gente conversando? Não, não. Eu tava contando pra galera da época do Ombo, tá ligado? Que meu canal era pequenininho e era graças ao Ombo que eu podia ter o tempo de focar no YouTube. Tinha 18 anos já, tinha... pressão da família, tá ligado? Não sei se você lembra. Sim, eu lembro. É que, tipo assim, por mais que pra você ou pros outros tenha sido algo simples, afinal não era nada muito grande assim, foi algo que, tipo, foi importante pra me dar o tempo, pra me dar a brecha, pra até dar uma enrolada, digamos, na minha família, pra poder focar ali no trampo. Então, assim, mano, eu penso que se não fosse aquilo, talvez eu não estaria gravando vídeo de CS hoje, talvez eu não teria conquistado tudo que eu conquistei, entendeu? Sabe o que é engraçado? E a gente conversa aqui em casa a mesma coisa. Tipo assim, hoje a gente tá nos Estados Unidos, eu, Neox e Eagle, por causa do Ombo, basicamente, mano. O dinheiro que a gente juntou e veio pra cá. O servidor, tipo, ajudou muita gente. O Cal também. O Cal me agradece sempre, velho. Eu sou amigo do Cal. Tipo assim, foi no detalhe, tá ligado? Tipo, no meu caso, foi o tempo que eu precisei pra segurar minha mãe, tá ligado? Falei, não, mãe, espera aí que, ó, você tô tirando um pouquinho, mas é um pouquinho que daqui a pouco, entendeu? Eu lembro você ajudando ela. Eu achei isso foda demais, mano. Enfim, você pode... Eu sei, tá estranho pra caramba do nada te chamar pra falar sobre isso, mas é que, mano, eu sei que isso foi muito importante.
importante, tá ligado? Isso foi muito importante pra minha vida. E, mano, eu não vejo números, eu vejo intenção. Então, eu não tô nem aí pra o quanto você me ajudou em números naquela época, mas pela intenção que você teve de me ajudar. Porra, mano. E eu acho que essa intenção de números, mano, vale tanto pra mais, tanto pra menos. Então, às vezes, enfim, já vou direto ao ponto. Eu vou te dar um presente aqui. Calma aí. Não, mano, você me ajudou com... Você sempre me ajudou também, mano. A gente... Não. O começo do canal tá louco, velho. Eu vou te dar um presente que eu não quero que você veja o número. Porque não é pelo preço que eu tô dando. Não é porque é tal item, não. É porque eu sei que, mano, eu lembro, não sei se você lembra, mas quando você veio falar pra mim de criar um canal de CS e tudo mais, você se encantou com isso. Porque você veio perguntar, né, sobre as skins e pá, eu mostrei ela que tinha acabado de lançar. Era o seu sonho. Quando eu falei o preço, você broxou totalmente. E, mano, vou te mandar um presente aí agora na Steam. Cara, eu nem quero... Não quero nem que você trabalhe com a possibilidade de não aceitar. Porque, mano, é aquilo que eu tô falando. Eu não tô dando pelo valor. Eu tenho certeza que isso é uma trollagem. Não é troll. Tenho certeza que é, mano. O que eu quero que você tenha em mente, mano, é que não é pelo valor. Se você naquela época tivesse se apaixonado por uma skin de 10 reais que seja, eu estaria te dando essa skin agora, porque é pelo que ela significou pra você naquela época, entendeu? Então, ó, mandei a proposta. Não é troll, pai. É o quê? É o quê? Pra aceitar na oferta? Mandou uma oferta? Mandei uma oferta. Deixa eu ver se já foi. Deixa eu ver... Foi. É possível. Dá uma olhada aí, pai. Tá louco. Eu não vou aceitar, não. Nem ferrando. Já cancelei. Você tá louco. Eu não vou aceitar, cachorro. Nem ferrando, mano. Você aceita... $1,600, mano. Não sou louco, mano. Não, tá louco. Para de ser assim, mano. Não. Sem chance. O cara cancelou mesmo. Não tem a chance, mano. Não vou aceitar. Não tem como. Para, Felipão. Mano, você quer me dar um presente de $1,600? Mano. Não vou aceitar. Já falei, não é pelo valor, mano. É porque eu sei o quanto você queria aquele item quando ele foi lançado, tá ligado? Não, eu sei que $1,600 pra você não é muita coisa, mas, mano, tá louco, isso é muito dinheiro. Não é isso não, mano. É pelo que você já fez por mim, pai. Mas, mano, você já fez muito por mim também, mano. Nesses 5 anos tá louco. Mas, mano, a amizade é isso. Você vai fazendo por mim, eu vou fazendo por você e a vida inteira é assim. Que isso, vai mano, lá, você mano. É louco. Eu mandei de... Mano, enquanto você não aceitar, eu vou ficar enviando. Não. Vai, mano. Não, vou dar minhas skins aqui, eu vou oferecer skins de volta. Não, e vai a gente dar faz nada. Isso por isso. Não tem a menor possibilidade, mano. Eu vou ver agora. Se você não aceitar, eu vou ficar bem bolado, mano. Eu não tenho nem skin que chega perto. O máximo que vai chegar perto que é... Que isso, o cara recusou de novo? $600. Não vou. Ele... Para com isso, mano. Mano, eu sei que é o seu sonho. E, tipo, não tô dando... Eu dei uma contraproposta aí pra você. Sei que você não vai aceitar, mas pra isso que eu dei. Contraproposta? Tá louco, mano. Eu não quero nada mesmo. Confia, eu não quero nada. Mano, cachorrão skin de $1,600, mano. Você tá louco, velho. Não, mas é pelo que você já fez por mim, mano. Confia. Mano, é pelo trabalho que eu sei que você tá, mano, fazendo no YouTube. Você falou que ia focar e tá focando pra caramba. Eu quero que você aceite, mano. Por favor, Felipão. Mano, eu juro que eu... Cara, sabe o que eu tô mandando pra você? Porque eu sei que, mano, se um dia eu precisar, você vai me ajudar. E se um dia alguém precisar, você vai ajudar também. Cachorro tá mandando uma gangner de presente. Ele literalmente tá mandando uma Alp gangner de presente em forma de agradecimento por nosso tempo de amizade e o que o Ombo fez pra ele. Mano, isso não é real, velho. Isso não é real. Eu recebi uma boa também semana passada, mano. De um amigo. Eu tô em choque ainda. Isso não é real, mano. $1,600. Não precisa, não precisa, irmão. Juro, não precisa. Se você falasse naquela época que seu sonho era ter uma Asimov, e eu tivesse condições, eu daria Asimov, tá ligado? Que é 500 vezes mais barato. Então não é pelo valor. É porque eu sei que você gosta, mano. É porque eu sou embaixo, logo numa gangue. Imagina se você tivesse falado que seu sonho era uma Safari Mesh. Ainda não aceitei, meu Deus do céu. Galera, é o seguinte, pra quem caiu de paraquedas aqui, por uma casa... Infelizmente ele veio com esse papo de Filipão, queria te agradecer aqui e dar uma Alp Gangner pra você, que você tinha dito pra mim lá em dezembro, quando eu pensava em criar o canal, que era meu sonho ter uma Gangner. Que isso, mano? Cachorro, mano. Ó, prova aqui pra vocês. Eu vou dar decline mais uma vez. Não aceito. Não consigo. Mano, o cara é chato, hein? Pelo amor de Deus. Pera aí, ó, o Vini tá aqui. Vini, mano, fala aqui com ele, fala aqui, pergunta aqui pra ele. Ô, Doug, deixa eu te falar. Manda o papo. A gente já pode anunciar que é trollagem? Não, nossa. Vou deixar o cara triste pra caramba, pô. Eu sabia. Eu falei pra ele que é trollagem. É trollagem não, mano. Eu vim pra ele agora. Vini agora deixar o cara triste, mano. O cara...
É sua mesmo, Felipão. Vou mandar de novo, mano. Ele mandou de novo, escutei o barulho da Steam. Quer ver? Dá F5. Que isso, mano? Cachorro, é o seguinte, eu vou aceitar, irmão. E aí você. Aceita, é sua, tio. Eu não consigo. Aceita aí, vai, Felipão. É o seguinte, eu vou aceitar. Vou jogar os 7 dias de trade lock dela e depois eu te devolvo, fechou? Não. É tua. Eu não vou. Aceitei, foda-se, já era. Cachorro perdeu. Ei! Boa, porra! É sério, mano. Caramba, que isso, mano? Não. Eu não acredito ainda. Mano, esse cara é incrível, velho. Neox, vem cá, Neox. Que isso, truta? Neox, por favor, vem tá cá. Tá com adesivo no scope, pai. Mano, cachorro, mano, eu não sei o que falar pra você, mano. Do coração, velho. Mano, eu não é vou. Sério, aí. O pior é que é sério. Não, mano, que é isso, velho. O pior é que é sério. Eu não vou chorar porque eu tenho 25 anos, aí fica. É meio feio chorar pra cama, mas o que eu tô é emocionado e feliz. Entra no mata-mata aí. Que é isso, mano. Será, é que ela, será que ela mata mais fácil também? Com certeza não. Fala, Felipão. Gostou? Curtiu? Eu não tenho palavras pra descrever, irmão. Tá feliz? Feliz? Feliz eu tava quando você me chamou. Achei que era alguma coisa de canal, tipo, gravar um vídeo junto. Ah, Felipão, vamos gravar um vídeo. A gente tá pendendo naquele X1 faz um tempão pra sair, mas eu sei que você é ocupado. Tem as meninas também. É foda. Dois vídeos por dia. Já. E eu achei que era isso. A gente ia falar sobre isso. E você veio do nada com a gangue, né, mano? Nossa, tô é foda, mano. Eu, sério, de coração, velho. Eu só peço que Deus abençoe muito você cada vez mais. Seu canal só. Irmão, tudo que eu já falava, independente de gangue ou não, você sabe. Eu sempre. Não, tô ligado. A gente sempre tá junto desde o começo. Por isso que eu tô doando isso daí pra você, mano. Caramba, mano, você. Não, eu fico feliz, porque você poder presentear alguém dessa forma hoje significa que você tá no caminho certo, irmão. E ó, tô fazendo uma promessa aqui pra você, pra todo mundo que tá aqui na casa e pra câmera. Um dia vai ser o Felipão retribuindo esse presente. Vai. Que o cachorro me deu pra outra pessoa. Vou pegar outro YouTube aí que tá na luta também. Tá começando o canal. Não é fácil, galera. Não é fácil. Eu tive sorte de ser amigo do cachorro. E aí a gente fez aquele primeiro vídeo no canal juntos. E eu peguei um público dele. E vocês me ajudaram muito de coração. Vocês têm apoiado o canal fortemente. Então, de coração, muito obrigado mesmo. Mas não é fácil. E eu espero e vou. Só um dia também retribuir. Poder retribuir um presente desse. Mesma coisa que o cachorro tá fazendo por mim. Fazer por alguém, mano. Nós, Felipão. Mano, você sabe qualquer coisa, você pode dar um toque aí. Tamo junto pra caramba, viu, mano? Com certeza. Eu vou te mandar uns 10 áudios mais tarde, só depois que eu parar a raciocinar tudo aqui. Relaxa. Valeu, irmão. É nóis. Tamo aí, mano. Obrigado, valeu, irmão. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Só pra lembrar que no canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Um às 14, outro às 19 horas. Se você curtiu um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você, irmão. Então se inscreva, ative o sininho, passe aqui todos os dias, nesses dois horários, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, rapaz. Obrigado pra quem assistiu o vídeo até o final. Eu e eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal Cachorro 1337. Falou!